Olá pessoal, tudo bem com vocês? Gente, ó, não repare o barulho, não, que é as galinhas da, da Angola, as galinhola do meu marido que comprou, botou aqui na chácara. Hoje eu venho com a novidade pra vocês, que é o homo limpa-piso caseiro, tá? Eu peguei as composições do homo limpa-piso, que tá fazendo o um maior sucesso aí. Depois desse vídeo, eu vou estar tá multiplicando o homem limpa-piso de mercado pra vocês, tá? Depois desse vídeo ou antes. Vamos ver se vai sair antes ou depois, tá bom? Então, na composição do homem limpa-piso, ele contém o aço fônico, contém cloreto besalcônico, que é um conservante bactericida e germicida, tá? E corante, essência, água e outros ingredientes. Então, a, pelas composições, eu fui vendo aqui em casa se eu já se eu tinha. Então, eu tenho as composições bem parecidas e é agora que eu vou fazer. Então, para isso, eu vou estar usando barrilha leve, né? Que é um branqueador. Ele, a barrilha leve é um, um alvejante sem cloro, tá? Que ele é, é apropriado, muito muito usado para limpar piscinas. Vou estar usando o homo líquido de mercado, que vai substituir o aço fônico, tá? Se você usar o aço fônico, Espera aí, gente... Pronto, eles estão sossegados. Tava procurando a casinha, o, o a porta do galinha tava, tava meio fechada, eu abri, agora eles vão entrar. Nossa! Pronto, pessoal, já sossegados, já foram dormir. É, então, como eu tava falando, é, o, vou estar utilizando um homo líquido, né? No lugar do aço Caso você tenha o aço você utiliza apenas 100ml, tá? E dilui na água. Aí ah, vou estar utilizando porque ele que, o ombro de mercado o liga, já contém aço fônico e mais outros ingredientes que vai fortalecer né? mais o nosso produto. E no lugar do cloreto besalcônico, eu vou estar utilizando o lisofone. Por quê? Porque ele tem cloreto besalcônico, tá? Ele é germicida, bactericida e fungicida. E também vou estar utilizando o álcool também para ajudar a fortalecer também. Então vai estar um super limpa piso um tá? E para limpeza. A já sabe que o lisofone também, além de eliminar as bactérias e os germes, também limpa, né? A barra leve também, além de limpar também, clareia também, remove manchas. E o Omo também vai também fazer o efeito da espuminha também de leve, tá? Não vai ser muito e vai ajudar na limpeza também. E a cor, gente, aquele que eu mostrei vocês aí no início do vídeo, eu fiz com esse aqui, esse... Esse produto que a gente compra no mercado faz 12 litros, né? É desinfetante concentrado. Ele ficou rosinho porque eu usei o floral. Mas e o cheiro ficou maravilhoso. Se você quiser usar o roxinho, que é o que eu vou fazer agora de lavanda, também pode ser vai ficar todo roxinho, tá? Ou então pode usar esse daqui também, ó. Também vem de mercado também. Se você tiver essência e corante separado, porque aquele dali já tem corante, vocês podem colocar uns 30ml de essência que vocês quiserem, tá? E o corante, tiram o produto, mistura um pouquinho de corante, vai colocando aqui dentro e misturando até a cor desejada, tá bom? Então chega de conversa e vamos lá fazer o produto. Olha, primeiramente eu vou dissolver a barriga leve aqui dentro. Pessoal, tem que prestar muita atenção que a barriga leve, essa água não pode ficar leitosa, tá? Você tem que ir colocando aos poucos. Vai estar na descrição do vídeo aí, tá? A água, ela tem que continuar transparente, tá bom? Não pode ficar leitosa. Ó, você mexe bem, lá no fundo fica os carocinhos. Você pode dissolver separado também, depois ir colocando aqui dentro, tá? Ó. Aqui eu já tenho a água, né, que está na descrição do vídeo também aí. Isso aqui é água de torneira mesmo, tá? Ó, mexe bem que lá no fundo fica os carocinhos. ó, tornou aqui lembrando que a água não pode ficar bacenta, tem que ficar assim transparente, tá bom? senão vai ficar feio o seu limpa-piso um homo caseiro homo limpa-piso caseiro, né? você vai colocando. Pode ser bicarbonato também, tá? Se não tiver barriga leve, pode usar bicarbonato, mas lembrando que a água não pode ficar turva, ela tem que ficar assim, transparente. Pronto, se eu botar mais, vai ficar, a água vai ficar bacenta, vai ficar leitosa, tá? E eu não quero ele leitoso, tá legal? Vai ficar assim, do modo que está aqui. Ó. Mexe bem. Aqui agora eu vou colocar o lisoforme, tá? Que além de ser um conservante, ele é bactericida, germicida. Quem conhece o lisoforme sabe disso. A quantidade está na descrição do vídeo, tá pessoal? a sabe que ele é maravilhoso coloca o lisoforme então são coisas que você tem em casa que hoje em dia todo mundo está usando lisoforme né? em qualquer mercado você acha, tá? agora se quiser colocar o coleto besalcônico, você coloca pode colocar aí uns 200ml 250 ml de coleto besalcônico ó, você vê que ainda a água está tá transparente ainda tá? mexe bem e agora eu vou destampar ele aqui com um litro desse aqui. Olha quantos você não faz, né? Agora eu vou colocar o álcool. Que é a mesma quantidade do lisoforme. E o álcool vai tirar... Vou colocar o um restinho. Ficou 50 ml aqui, eu não vou colocar tudo. Então eu tô colocando só 50 ml de álcool aqui só porque sobrou aqui na garrafa, tá? Aí você mexe bem mistura bem, tá o álcool? Também vai ajudar a cortar o excesso da espuma do sabão líquido, agora eu vou adicionar o sabão líquido. Gente, ó, é uma super economia, porque esse produto no mercado, ele tá muito caro, a gente sabe disso, tá? A quantidade de sabão também já está na descrição do vídeo. Olha. Você vê que ele não espuma muito, tá? Aí o que, que você faz? Você pega 100ml dele, dissolve no baldinho de água. Esse baldinho de 1 um litro, 2 litros. Dissolve no baldinho de água e passa na casa. Vou mostrar pra você agora como que ficou o chão aqui do chalé, gente. Porque aqui é tudo manchado de, de barro, né? Olha, deu um brilho no piso. Isso aqui pra lavar banheiro também é maravilha. Ó, mexe bem. E agora aqui eu vou adicionar o roxinho de lavanda, que é o que está fazendo o maior sucesso aí, né? Vou colocar aqui, ele contém 140 ml, eu vou colocando até a cor que eu quero, tá? Ó. E vai mexendo bem. Nossa, que cheirinho gostoso, ele é muito cheiroso. Juntando com a essência que já é do sabão Homo, né, de mercado, esse líquido. Nossa, ele fica maravilhoso. Olha aí, ele ficou um lilazinho. Coloquei a metade dele, tá? Se quiser colocar todo pode colocar, mas eu coloquei só a metade que já é o suficiente. Aqui se quiser colocar um corantezinho roxo pode colocar, tá bom? Mas eu tô usando ele por conta da essência, da fragrância dele, que é lavanda. Olha aí, ficou um azul clarinho. Que coisa linda. O outrozinho que eu fiz ficou um rosa. Nossa, mas tá um cheiro forte aqui. Tá bem forte. E outra coisa. Essa quantidade de 100ml, que tô falando pra vocês, que eu dissolvi na água e passei o pano aqui dentro, está muito cheiroso a sala lá dentro. Tá? Tá muito cheiroso mesmo. Agora vocês mexem bem, ó. E é só engarrafar. Aqui já temos 12 litros, ó. Certinho ali na marcação, ó. 12 litros, viu? Eu vou engarrafar agora e vou mostrar a vocês, tá? Ele faz um pouquinho de esfumo assim, como qualquer desinfetante que tem na sua casa. Mas ele clareia bem o piso, tá? É só vocês fazerem a quantidade certinha, como tá na descrição do vídeo. Coloquei pela ordem, tá bom? Aí vocês vão colocando. Agora eu vou aqui engarrafar e já volto com vocês. Prontinho, pessoal. Já engarrafei. Deu 12 litros certinho. Deixa eu essa vasilha daqui. E o cheiro tá exalando aqui dentro, gente. Olha que corzinha linda que ficou. Ficou assim, um lilazinho, né? Pra azulzinho. Mas aí você coloca corante. Como eu não tenho corante não corri atrás de comprar por aqui, no meu bairro não tem, tá? E eu tava doida pra gravar esse vídeo pra vocês. Porque eu fiz aquele o rosinha, tá? Na fragança do floral. E eu fiz o teste lá em casa no meu banheiro. Nossa, olha. Vocês têm que ver a maravilha que ele faz no banheiro pra você lavar o banheiro. Gente, é maravilhoso! Maravilhoso. Aí eu trouxe aqui pro chalé a garrafinha, que eu vou mostrar pra vocês ali. E essa garrafinha. O que, que eu fiz? Deixa eu pegar outra tampinha daqui. Essa garrafinha eu trouxe ela de volta o que sobrou, tá? Pra me passar aqui no piso aqui do chalé, que aqui tá muito amarelado, gente, muito cardinho, porque aqui é barro, né? E é muita poeira de barro, então embaixo da porta. A gente vai entrando todo dia e entra aquela poeira toda. Mais se passa um paninho. Aí, Prontinho, agora eu vou mostrar pra vocês ali. Vou botar na mesa ali. Essa espuma aqui ela vai desaparecer. Não se preocupe com a espuma, tá? Ela vai sumir daqui de dentro da garrafa mesmo, igual aconteceu com o rosinha. Agora eu vou ali botar na mesa e mostrar pra vocês os outros que eu fiz. Bom, pessoal, agora eu vou tirar aqui do tripé e vou mostrar pra vocês. Oi, Fifi! fifi! Aqui, ó. Bom, pessoal, esse aqui, ó. É o rosinha que eu fiz com a essência floral, né? Aí ele ficou todo assim rosinha, você vê que olha, que ficou todo perfeitinho. A espuma sumiu, desapareceu. Esse aqui eu levei para casa, usei um pouquinho no meu banheiro e fez, deu um resultado maravilhoso. Meu banheiro ficou um espetáculo, tá? Usei ele puro, lavando o vaso, o box, o azulejo e tudo. E joguei água. E o restinho eu trouxe aqui pra cá, foi onde eu passei aqui no piso aqui, né? Aqui do chalé. Eu dissolvi 100ml em, em 2 litros de água e passei o pano no, aqui no chão. E deu um resultado maravilhoso. Tem que diluir na água, tá? E esse aqui eu acabamos de fazer agora. Que é o... e ficou mais azulzinho, né? O lilás bem fraquinho, mais pra azulzinho, tá? Olha aí. Essa espuma dele vai sair, tá? Não se preocupe que é igual esse daqui, ó. Saiu tudinho. Eu fiz de manhã... E saiu. Isso aqui são minhas garrafas que eu lavei e tá secando. Esse sabão aqui, é, eu fiz ele, tá? Não sei se já saiu ou vai sair aí no canal. Como que ele tá? Ó, tá bem cremoso e lava muito bem a roupa, tá? Esse aqui eu acho que ainda vai sair no canal ainda. Aqui, ó, olha aí, tá tudo bonitinho. Gente, ficou muito lindo, gente. Muito lindo mesmo. Ficou maravilhoso. Eu espero mesmo que vocês façam e gostem. Ficou perfeito. Agora, vamos ali ver agora o chão. Olha só o brilho que deu no piso aqui da sala, gente. Não repare esses quebradinhos assim no chão, essas manchinhas pretas, porque isso é, é o piso mesmo quebrado. Olha, só varri e passei um pó. A luz aqui é fraca, então não tá dando muito pra aparecer, né? Tá meio amarelado aqui na sala, a luz tá, é muito fraquinha a lâmpada. Olha o brilho. Aqui é meus produtos que eu montei esse guarda-roupa aí, fiz uma pastilheira e guardei tudo. Olha aqui o brilho do chão, olha. Ah, pela luz dá pra ver o brilho que ficou o piso aqui. Esse piso é velho, antigo, que aqui é um chalé. Ó, pra cá, que a luz da cozinha tá mais forte, dá pra ver melhor. Olha aí que legal. Aí, ficou show de bola, tá vendo? Muito legal. Aí, agora. Eu espero que vocês tenham gostado, pessoal, dessa receita maravilhosa. Vocês vão gostar muito, igual eu gostei. Deixe o joinha, compartilhe. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.